A Dona Maria compra frutas fresquinhas na quitanda do seu Mário. Já o seu Mário gosta de tomar um sorvetinho lá no seu Carlos, que não perde uma boa promoção na loja da Carminha. Mas a Dona Carminha, que de boba não tem nada, gosta de dar uma volta pelo calçadão e comer o cachorro quente do seu Antenor, que aproveita quando dá uma folguinha para tomar aquele cafezinho lá na Dona Maria. Lembra dela? E assim, o dinheiro do osasquense circula por Osasco, gerando emprego e renda e garantindo serviços essenciais, como educação, saúde, segurança, limpeza. Ajude sua cidade, ajude o comércio local. Quem vive em Osasco, compre em Osasco. Prefeitura de Osasco, nossa gente, nosso maior orgulho. Olá, bom dia, 11 horas 16 minutos, estamos chegando ao vivo com o nosso Giro da Manhã, direto dos estúdios do Giro Play, nesta terça-feira, hoje 5 de maio de 2020. 5 de maio, já o ano já acabou praticamente, né? Como pode? A gente já tem passado aí meses e meses já desse ano, parece que a gente, né, não percebe a cada dia que passa o tempo passando cada vez mais. Mas desde já quero agradecer você que está conectado com a gente, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, você que nos acompanha todos os dias no Giro da Manhã, no Giro da Noite, no Giro da Semana, no Giro de Virtas, enfim, você que acompanha as nossas programações ao vivo e também, claro, acompanha aí todas as notícias, né, nas redes sociais, no site do Giro SA, você que gosta de ficar bem informado e acompanha aí o trabalho do Giro, tá bom? Bom, hoje nós temos Vanessa Dainese está direto de casa, via Skype, prontinha para daqui a pouco falar com a gente. Bom dia, Vanessa! Bom dia, Adriano, Gabriel e a todos que estão acompanhando essa transmissão. Prazer estar participando de mais uma edição do Giro Play Manhã. Pois é, e vamos ter também a participação dela, que vem toda animada para poder fazer com que você que está em casa possa se movimentar. A Clara Figueiredo está aí na tela também. Bom dia, Clara. Bom dia, Adriano, Vanessa, toda a equipe aí e a todos vocês que estão nos assistindo, nos ouvindo. Pois é. Animada mesmo, né? Animar. Tá certo, é isso aí. Bom, desde já queremos agradecer mais uma vez você, a sua presença, a sua participação, né? Conosco aqui no Giro da Manhã, sempre deixando a gente bem informado no que diz respeito aí a exercício, a movimentação em casa, não ficar parado, se exercitar. E hoje você vem com dicas também. Você, além de dar dica, parece que você vai fazer, para que quem está nos assistindo quiser acompanhar. Vanessa Dainese, eu espero que você já esteja com a sua calça. Como que é o nome daquela calça que cola? Leg, eu espero que você já esteja com a sua calça leg e que daqui a pouco você faz aí essa demonstração junto com a Clara e eu fico aqui só observando, diga-se de passagem. Eu não garanto minha participação nesse nível assim, mas vamos lá, depois que terminar eu vou colocar o vídeo para ver novamente e fazer aqui em casa. Tá bom então, fechado, combinado. Vamos lá então, vamos começar, Van, você começa com uma notícia, é isso? E daqui a pouquinho a gente chama a Clara? Isso mesmo. Tá jóia. Para falar um pouquinho até desse assunto que a gente vai abordar com a Clara, eu trouxe uma informação sobre a questão do home office, né? A gente sabe que a pandemia do novo coronavírus trouxe, mudou diversas hábitos nas nossas vidas, né? E uma delas foi o modo de trabalho, então muitas pessoas, assim como eu, estou hoje em casa, têm trabalhado no estilo home office, né? Claro. Segundo uma pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, existe uma tendência disso crescer, né? Já houve um crescimento de 30% no trabalho home office e ainda existe a possibilidade desse trabalho continuar, né, e ser adotado pelas empresas no pós-pandemia, né? Até os nossos hábitos voltarem ao normal, mas acredito que as empresas estão vendo que existe aí uma possibilidade de se economizar em alguns meios e existe aí uma possibilidade muito grande de ter um aumento ainda maior do trabalho home office. E a nossa entrevista com a Clara vai abordar exatamente isso, né?
como a gente inclui aí, porque quando a gente está trabalhando no ambiente de trabalho, você acaba levantando para ir almoçar, né, se estica um pouco, se levanta um pouco para ir num outro departamento, e em casa você acaba não tendo essa oportunidade. Então a Clara vai dar umas dicas para a gente de como incluir o movimento durante o home office, né, para você não ficar o dia inteiro em frente ao computador e muitas vezes não fazer aí uma parada para alongar, né? E a gente vai ver aí com a Clara, que é a nossa especialista aí, para dar umas dicas para a gente. Então já vou começar a entrevista, Adriano, se você me permite, perguntando para a Clara. Deixa eu só, posso fazer só um adendo aí? Pode. Desculpa. Isso que você falou sobre a mudança de hábito e a questão do home office, nós tínhamos conversado há um tempo atrás, eu falei com algumas pessoas também, que nesse momento muitas empresas iam realmente se adequar e se adaptar, percebendo que, né, funcionários ou algumas funções o funcionário pode realizar de casa. Isso faz com que a empresa diminua custos, né? Gastos, quer dizer, diminua gastos. A gente já vê isso sendo feito já há um bom tempo, aliás, há anos, né, Vanessa? Na nossa área, por exemplo, de jornal. Muitos jornais, né, existe ainda a redação, mas muitos jornalistas trabalham de casa, falam com suas fontes, enfim. Isso faz com que o jornal ou com que a empresa diminua os seus gastos, com isso possa até pagar um pouquinho melhor para o seu funcionário, né, e agiliza, fica tudo mais dinâmico. Então, eu acredito que realmente, com tudo isso que a gente está passando, aquelas empresas, por exemplo, empresas de telecom, né? Nós temos aqui a nossa operadora na cidade, que transmite o canal Smart, a rede Smart, a 95%, vamos dizer assim, dos funcionários estão trabalhando em casa. Só quem está na rua são os técnicos que precisam realmente, de repente, quando no último caso, ir para casa de um cliente fazer alguma manutenção. Mas o setor de atendimento, de suporte, está todo mundo em casa. Eu acho que essas empresas vão se readequar e oferecer vagas de trabalho home office, né, para não ter aquela despesa com ambiente de trabalho, com tudo, né? Desde papel higiênico, sabonete, iluminação, energia, água, tudo vai contribuir para que isso seja pego nesse novo formato e, de repente, acabar virando, moda, né? Que já muitos já fazem aí. Só para complementar o que você falou. Agora sim, desculpa a minha intromissão, pode dar início às perguntas aí com a Clara. Você tem apontamentos muito importantes. E eu acredito, sim, que é uma tendência muito forte de aumentar, né, o trabalho home office. As empresas, muitas grandes empresas já adotam isso. Você não precisa ir todo dia, você vai uma ou duas vezes na semana e o resto do trabalho você acaba fazendo de casa, que gera mais economia para a empresa. Né? Exato. A pessoa só tem que ter a disciplina. Uma rotina, né? Disciplina, compromisso. Exatamente. Bom, mas dando agora a palavra para a nossa entrevistada, Clara, primeiro bom dia novamente, né? Quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui no Giro Play Manhã. E eu queria que você falasse um pouquinho para a gente quais são, antes de falar da importância da atividade, né? Falar quais os problemas que as pessoas podem vir a ter na saúde por ficar muito tempo, às vezes, sentado em frente ao computador. Ainda a gente sabe que as pessoas, muitas, estão adaptando a sua residência, né, para essa questão do home office. Então, quais problemas a pessoa pode ter? É uma dor na lombar? É sentar, às vezes, não adequado por não ter também, às vezes, um móvel adequado para fazer esse home office? Quais os problemas que ela pode vir a ter se não levantar, não se exercitar? Então, Vanessa, foi muito importante essa questão. Como você e o Adriano estavam falando, acho que vai ser uma tendência mesmo, vai aumentar o número de trabalhadores home office. Porém, hoje, eu falo que a gente está vivendo a home sobrevivência, né? Porque muitos trabalhadores, a gente foi pego de surpresa. Eu acredito que se isso virar uma tendência, o trabalhador vai ter mais tempo de se adequar ergonomicamente falando. Quando eu falo ergonomicamente falando, é no sentido de ter um móvel apropriado para estar fazendo essa postura, né, corretamente, porque tem todo um distâncias, tipo do computador com a sua visão, a cadeira que tem que estar alinhada com o seu joelho, a sua coluna.
Então, eu acho que se isso virar tendência, creio que virá mesmo, as empresas vão ter que dar uma adaptada nisso, porque hoje em dia, com criança dentro de casa, tudo é a home sobrevivência. Eu vejo gente que está trabalhando até na cama, né? Fica a mãe de um lado, a criança do outro tendo aula. E como você falou, também a parte de quando a pessoa está na empresa, ela levanta, vai tomar um café, vai em outro departamento, coisa que dentro de casa, às vezes, passa a hora do almoço e a pessoa está ali, né? Conseguiu engrenar e fica ali naquela má postura. Ocorrendo o quê? Lesões ou dores posturais, devido aos vícios posturais que essa pessoa está cometendo durante o dia. E onde a região mais, assim, que o pessoal mais reclama é o quê? Cervical, né? A Vanessa tá até se... Lombar, principalmente, porque muita gente vai, não tem altura direitinho, fica mais alto mexendo no teclado, ou mais baixo, a cadeira, às vezes não é uma cadeira de escritório, é a cadeira que tem na mesa, vai pra... Enfim, são problemas que, se não melhorarem essa parte de postura, tudo vai também aumentar. Eu falo que são as LES, né? São as lesões por esforço repetitivo, que acometem muito parte de cotovelo, né? Que são as epicondilites, bursite, enfim, lombalgia. Então, a pessoa tem que tomar cuidado. Por mais que esteja em casa e ainda não esteja tudo adequado, tentar da melhor forma possível manter essa boa postura. Eu acho que essa é a grande dica. E como você estava falando, criar uma rotina, mesmo dentro de casa, tem que ter uma rotina de horário, tudo, é difícil. Eu acho que agora, a gente está em maio, né? Tudo começou em final de março, acho que agora já está... A coisa já está começando a ficar mais adaptável, né? Esse ambiente. Então, criar essa rotina e tentar manter uma melhor postura possível. Quando eu digo isso, até uma dica aqui que surgiu do nosso bate-papo, né? Ergonômica, a cadeira, né? Você tem que estar sentado, alinhado aqui, ó, formando 90 graus. Tá vendo? Não sei se dá para vocês verem, né? O joelho também, com a base do pé, está em 90. O seu teclado está na direção nem muito alto, você não pode nem ficar muito, nem muito baixo. Sempre respeitando ângulos de 90 graus com a sua articulação. Eu acho que é esse, tentar em casa fazer um pouco disso, né? E exercícios também são essenciais aí, alguma coisa. E de quanto em quanto? Pegou as dicas, Vanessa? Já peguei, eu já dei até uma ajeitada aqui na minha parte. Ela tava meio tombada aqui. Levou bronca no ar, hein? De forma sutil, mas levou. Mas, claro, eu queria saber de quanto em quantas horas é o ideal para você levantar, dar essa alongada, que depois você vai passar esses exercícios básicos para a gente. De quanto em quanto tempo é bom a pessoa ficar alerta? Ó, preciso fazer um alongamento. E é bom pôr no despertador do celular, agora que a gente vive com o celular, já que está home office, põe lá, olha, a cada quanto tempo eu preciso levantar, vou lá beber uma água, aproveito e faço alongamento. Olha, eu sei que é difícil, né? Essa questão do tempo, que às vezes a pessoa está tão engrenada ali mentalmente, mas eu acho que no máximo uns 40 minutos sentada, a pessoa deveria, nem que for, levantar e dar uma volta do lado da cadeira, tá, né? E voltar a sentar. Uns 40 minutos no máximo. É igual criança na escola, né? Criança está na escola, acabou de voltar do lanche, passa um tempo e fala, professora, quero beber água. Não tem isso? Porque o corpo, às vezes, tem já necessidade do movimento. Isso, às vezes, é fisiológico mesmo, né? A postura de estar ali. Então, eu acho assim que a cada uns 40 minutos, não exceder de uma hora ali sentado. Tentar, nem que for, levanta, dá uma volta ali na cadeira e senta de novo. Mas movimenta, principalmente por causa da circulação, né?
E lembrando que muitas dessas pessoas são sedentários, não praticam atividade física pós o home office, pós trabalho. Então a circulação fica muito prejudicada. É quando a gente fala, ah, no final do dia tá com o pé inchado, até mãos inchadas, porque não teve uma circulação sanguínea adequada ali durante aquele período sentado, acomodado naquela posição. Principalmente os que estão fora do peso, que tem barriguinha, tudo, ou seja, fica mais doloroso. Fica mais difícil o retorno venoso, né? Tô gostando disso daí, não. Fui falar da Vanessa, sobrou pra mim. Ai, meu Deus, ai, ai, ai. E tentar fazer esse ambiente em casa o mais profissional possível, né? Porém, né, pensar na saúde. Eu acho que é muita informação, porém dá para administrar tudo direitinho. Clara, dos seus alunos, já teve alguém que já te pediu essas dicas para que está trabalhando home office? Tem gente te pedindo essa dica, eu tô ficando com as pernas mais inchadas, ou tô sentindo dor em alguma região que não sentia antes? Assim, eu tenho isso até antes do home office, né? Já tinham me pedido. E eu tenho aí 3 alunos que eles estão trabalhando em casa, ou seja, foi que outro dia um deles falou assim, nossa, hoje eu tive meia hora para almoçar. Que são, que ficam, estão das 7 da manhã às 7 da noite ali, ó, na pauleira. Muitos estão falando que estão trabalhando mais do que antes, porque com essa comunidade da internet, acaba uma reunião, já começa outra via Skype, via os aplicativos aí, e não tem esse tempo de levantar tudo, e chega à noite para fazer a aula, que não consegue nem levantar o braço, tá tudo dolorido. Então, eu pego no pé, dei essas dicas, mandei até fotinhos de como tentar manter essa postura. Fiz até um post uns dias atrás sobre postura, ergonomia, para ver se a pessoa dá uma... Mas já existe queixa, sim. Nossa, principalmente na região cervical, né? Porque fica muito tempo nessa... Assim, porque não tá... correta, às vezes, do computador. Então, isso vai ter muitas pessoas reclamando de dores assim, viu? Infelizmente. Eu queria aproveitar, não sei se o Adriano tem alguma pergunta, mas eu queria então partir para a parte da prática. Não sei se o Adriano quer fazer alguma pergunta, ou se tem alguma pergunta, mas a gente podia partir já para a parte da demonstração, né, de como fazer esse alongamento aí a cada 40 minutos. Por favor, gente, coloque aí no celular, eu vou colocar aqui no Vanessa, meu comentário. Esse assunto que está sendo discutido e colocado em pauta nesse momento é um assunto que eu não posso opinar muito. É a mesma coisa se eu tivesse que fazer agora aqui um merchan de um produto que emagrece. Ou para manter o corpo fininho, sequinho. Não ia rolar, não ia ter sintonia. Então, cabe a mim observar atentamente o que vocês estão falando, né? Pegar as dicas, criar vergonha na minha cara e tentar fazer algo em casa. Então, eu prefiro ver as dicas da Clara, acompanhar aí as dicas que ela vai dar. E depois, quando chegar em casa, eu tentar fazer alguma coisinha aí, né? Mas é melhor ficar quietinho aqui, porque senão vai sobrar para mim. Bom, então vamos lá, então, Clara, com as dicas. Vou colocar aqui até uma musiquinha de fundo. Opa! Uma salsa, salsa, merengue. Isso, uma musiquinha tranquila, tá? Viu como eu tenho bom gosto? Então, assim, acho que vocês estão me ouvindo bem aí com a música de fundo. Tranquilo, vamos lá. Primeira coisa, gente, preparação da postura, né? É você parar e tentar observar o seu corpo, como você tá. Às vezes a pessoa tá assim, né? Tá toda... Então, para, alinha, se alinha. Pensa numa linha gravitacional passando no meio do seu corpo, certo? Abre os ombros. Isso, expande o peitoral.
dá aquela respirada, né? Solta, dá um relaxamento no ombro, respira bem profundo e solta. Umas três vezes. Depois, vamos fazer, partir para o relaxamento de cervical, tá? Então, vai rodando, roda para um lado, pescoço. Gira, faz um círculo bem grande. Umas três vezes para cada lado. Lembrando que isso são exercícios que não toma nem 5 minutos ali do seu tempo. Coisas bem tranquilas. Depois, vira, ó, queixo, ponta do queixo na linha da axila e puxa. A outra mão segura lá embaixo da cadeira. Segura aí. Uns 15 segundinhos. Uns 15 segundos já está de bom tamanho. Vira. O outro lado. Lembrando que essa mão sempre faz a força contrária para a gente alongar bem essa região. Cruza os dedos. Vai aqui, ó. Queixo lá pro peito. Empurra. Aê. Vamos aqui, ó. Girar o tronco. Eu acho que tá travando, não sei. Gira o tronco. E olha lá pra trás. Volta devagar. Vai lá pro outro lado, sempre respeitando a postura. Aê. Vai esticar as pernas, vocês não devem estar me vendo total aí, posso, né? Vai sentar um pouco na beira da cadeira, estica as pernas, tá? Sobe bem grandão lá em cima, inspira, solta o ar, vai descendo. Forçando o quadril lá para trás. Vai subindo devagar. Isso. E agora, muito importante esse exercício aqui, ó, para quem digita muito. Então, ó, fazer lateral. Puxa o punho. Vai lá para cima. Pro lado, vira o pescoço, abre de novo o peito, vai lá do outro lado. Esse daqui, gente, como a Vanessa tava falando, né, que eu falei a cada 40 minutos tudo, não é necessário que você faça tudo isso a cada 40 minutos, mas esses exercícios aqui seriam de bom tom, tá? E essa voltinha que eu falei, nem for um pouquinho em volta da cadeira. Sim. Isso. E a parte do retorno venoso, que é muito importante. Eu vou demonstrar sentada, por causa que vocês não vão conseguir visualizar meus pés. Mas, ó, o certo seria as duas pernas estica, ó. Tentar esticar e fazer esse movimento aqui, ó. Pode também fazer uma perna de cada vez. Aqui, ó. Isso aqui ajuda a trazer o retorno. Isso. Faz uma perna, pode fazer uma de cada vez. Ou as duas. O correto seria fazendo esse movimento de planta do pé. Fez isso, levanta daquela espreguiçada boa. Olha aí, não tomamos. E aí, pode retornar ao trabalho, estando mais, vamos dizer,
mais até oxigenado, né, para tomar algumas decisões, principalmente naquele momento de estresse. É legal, porque isso alivia, o sangue acaba circulando melhor, já saiu daquela posição de tensão. Só de fazer isso já dá uma aliviada. Gostei desse exercício aí para quem digita da mão, que é o nosso caso, na nossa profissão a gente usa muito, né? E aí fica muito tempo digitando, e isso é importante, né? Porque a gente tem muito problema de tendinite, né? Sim, tem vários outros aí também. Até uma toalhinha de rosto, deixar ao lado do mouse e fazendo esse movimento aqui, ó, com os dedos, deixa eu fazer aqui, ó. Amassando a toalhinha, sabe? Prensa essa parte, né? Da mão e vai, ó, puxando, amassando a toalhinha. Isso é muito importante. Trabalhar os dedos, antebraço, para evitar essas lesões por esforço repetitivo. Que legal. Ok, Clara, eu agradeço imensamente a sua participação mais uma vez, que é sempre muito construtiva e valiosa para a gente. Espero poder contar com você em outras oportunidades para dar mais dicas aí para o pessoal de como se movimentar e incluir a atividade física, que é tão importante na rotina. Eu que agradeço a oportunidade de, né, pelo convite e de expor aí e ajudar de alguma forma com essas dicas que são valiosas e está aí relacionada aí com a nossa saúde. Muito obrigada. É isso aí, obrigado, Clara. Já prepara, quando é que você volta? Já tem de data marcada? Não, acho que depois a Vanessa deve combinar com você. Já vai preparando mais exercícios, já tem? Já vai preparando mais exercícios aí pra gente mostrar na próxima também. Eu gostei, viu? Quem deu a ideia de fazer assim, ficou legal, bacana. Bacana, gostei. Ficou mesmo. Obrigado, Clara. Obrigado, tenha um bom dia. Obrigada, Clara. Valeu, gente. Dia. Bom dia pra vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Vanessa Dainese, nós seguimos aqui com você no nosso programa. Você que está aí, gostei. Eu não sei, tem alguma coisa de diferente aí com você, viu? Porque eu gostei do seu visual. Todo dia você está linda e bela, mas tem alguma coisa aí hoje que eu não sei o que é. Que o seu, para o seu noivo, se o seu noivo estiver me assistindo, para ele não ficar chateado, deve ser o banner atrás do giro que deve estar tá dando algo bonito aí na câmera. Ah, obrigada, Adri. Obrigada. Vamos lá, Van. O que, lá, que a gente então, tem aí de informação? Então, vamos continuar, então, começando a nossa parte de notícias com o nosso balanço, né, diário dos casos de Covid-19. Nós temos uma tabela regional, mas primeiro eu vou passar os dados do Brasil e de São Paulo, né? Certo. Segundo os dados, né, das autoridades de saúde, hoje, a 5 de maio, o Brasil tem 108.932 casos confirmados de coronavírus e 7.390 mortos, né? O estado de São Paulo, que é considerado o epicentro do coronavírus no Brasil, tem 32.187 casos e 2.900 mortes, né? 2.654 casos de morte. Na região, sim, nós temos quase 2.900, que é a tabela que você tem aí, Adriano. Nós temos 2.900 mortes, casos confirmados, e temos 284 mortes, né? De casos recuperados, nós temos 1.632 pacientes que tiveram coronavírus e que, graças a Deus, se recuperaram, já estão curados. Que bom. Né? Aquilo que a gente fala, os números crescem, mas graças a Deus o número de recuperados também tem aumentado bastante na região. A gente sempre brinca, né, Adriano, toda edição do Giro da Manhã, que a gente traz cenas dos próximos capítulos de Brasília, né? Sempre. E hoje nós temos um vídeo do presidente Jair Bolsonaro, que voltou a entrar em discussão com a imprensa na manhã desta terça-feira, em Brasília. Ele mostrou aí questionou uma publicação feita pelo jornal Folha de São Paulo, né, onde ele questiona aí que vem sendo, as pessoas têm afirmado aí depois da saída do Moro, né, que o Moro disse que ele quer interferir na Polícia Federal. E ele diz que não está interferindo na Polícia Federal. Ontem ele nomeou, né, o novo diretor-geral, que é o Rolando de Souza,
que também já fez mudanças. E a matéria que ele questiona da Folha de São Paulo é exatamente da mudança na superintendência da Polícia Federal do Rio de Janeiro, né? Então, ele levou uma cópia da reportagem lá, mostrou que, dizendo que não interfere, e nós temos o vídeo aí do momento que ele entrou em conflito com a imprensa. Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Eu só vou falar uma coisa e vou embora. Olha a Folha aí, vamos ver. Manchete da Folha de São Paulo de hoje. Porta! Novo diretor da PF assume e acata pedido de Bolsonaro. Que imprensa canalha Folha de São Paulo. Canalha elogio para a Folha de São Paulo. O atual superintendente do Rio de Janeiro, que o Moro disse que eu quero trocar por questões familiares, não tem nenhum parente meu investigado pela Polícia Federal, nem eu, nem meus filhos, zero. Uma mentira que a imprensa replica o tempo todo, dizendo que meus filhos querem trocar o superintendente. Para onde é que está indo o superintendente do Rio de Janeiro? Para ser o diretor executivo da PF. Ele vai sair de superintendência, da superintendência, são 27 superintendentes do Brasil, para ser diretor executivo. E aí eu estou trocando ele, eu estou tendo influência sobre a Polícia Federal. Vocês são loucos! Influência. Loucos! Isso é uma imprensa louca! Isso é uma patifaria! É uma patifaria! Folha, cala a boca, não te perguntei nada! Um jornal patife e mentiroso! Está saindo, cala a boca! Está saindo de lá para ser diretor executivo a convite do atual diretor-geral! Não interfira em nada, se ele for desafeto meu! E se eu tivesse ingerência na PF, não iria para lá! É a mensagem que vocês dão! Não tenho nada contra o superintendente do Rio de Janeiro. E não interfiro na Polícia Federal. E ele está sendo convidado para ser diretor executivo. É o 02. É a mesma coisa que eu tivesse chegado, vamos supor, suposição, por minha defesa e falar o seguinte, ó, eu quero que troque o comandante do Comando Militar do Sul, que eu não gosto dele. Ele fala, tudo bem, e coloca ele como comandante do Exército. É a mesma coisa. É uma suposição, mas é a mesma coisa. Então a manchete canalha, mentirosa, e vocês da mídia, grande parte, tenham vergonha na cara. A grande parte só publica patifaria. E passe bem. É. Bom, está aí o vídeo do presidente Bolsonaro hoje desse conflito com a imprensa. Tem sido constante, né, esse conflito entre presidente e a imprensa, né? Não é a primeira vez, a gente sabe até dos episódios de domingo, daquele ato onde o presidente participou, que nós tivemos dois colegas da imprensa que foram agredidos, né? Então, gente, vamos respeitar aí o trabalho da imprensa, porque o nosso trabalho é informar. Vanessa, a informação do jeito que quiser, né? Eu não estou aqui para agradar deuses e troianos, nem agradar a todo mundo, e como diz os cristãos, nem Cristo agradou, quem sou eu? Só que quando você vê um presidente da República, seja ele Jair Bolsonaro ou não, mas no caso até então o Bolsonaro, falar o que ele falou ali daquela forma, cala sua boca. Eu acho que ninguém gosta de ouvir isso de outra pessoa. Eu acredito que, claro que ninguém é louco de mandar o presidente da República calar a boca, né? A não ser se é algum político e tem imunidade parlamentar. Mas quando você, como chefe de Estado, como presidente da República, age dessa forma e fala desse jeito com profissionais, uma coisa é você falar sobre a empresa que esse profissional trabalha e que ele vai fazer o trabalho dele de acordo com a cartilha que aquela empresa rege. E toda empresa é assim, independente se é veículo de comunicação ou não. Pode ser um mercado, uma padaria, uma loja de doces, uma loja de perfume, qualquer empresa que seja. Existe uma regra, existe uma cartilha a ser seguida. Quando você desrespeita o profissional jornalista que está ali ganhando o seu dinheiro, né, como a gente fala, o pão de cada dia, e você como presidente da República age dessa forma, você só está assinando um documento em branco para que outras pessoas façam exatamente a mesma coisa, só que na maioria das vezes com agressão física para cima desses profissionais quando eles estão na rua trabalhando.
Se eu estiver falando mentira ou se eu estiver falando alguma coisa que não tenha sentido, pode comentar, pode questionar o que eu estou falando aqui. Só existe formas e formas, maneiras e maneiras de se falar. E a forma que o nosso querido presidente se manifesta é completamente errada. Quem apoia um discurso desse ou a forma que o nosso presidente vem se comportando está tão errado quanto ele. Tem que ter diplomacia. Diplomacia. Você não está falando com o teu filho, com a tua filha, com a tua esposa, com um parente seu, com alguém que você tem intimidade. Você tem que ter diplomacia se você não tem educação. Você tem que ter discernimento se você não tem, né, qualquer outro tipo de qualificação. Não dá para admitir, e aí eu falo como profissional da área que eu sou, e acredito que todos nós que estamos no mesmo barco, não dá para admitir um chefe de Estado, uma autoridade, como o nosso presidente ou qualquer outro político, agir dessa forma. Porque quando o cara está na rua, se o meu presidente falou, ele agiu, eu vou para cima também. E aí você é tão culpado quanto quem tacar uma pedra, meter uma paulada, um ferro na cabeça de um profissional, tacar fogo numa viatura e daí por diante. Então, por favor, vamos começar a rever esse tipo de argumentação, né? Esse tipo de posicionamento, pelo menos por respeito ao próximo. É o que eu tenho a dizer quanto a isso. Eu vejo esse tipo de depoimento e isso me deixa extremamente triste, porque não é dessa forma que eu quero ver alguém me representando, seja no Congresso Nacional, seja numa prefeitura, seja num governo do Estado ou numa Câmara Municipal de Vereadores. Não é uma figura como essa que eu quero que me represente. Me desculpe aqui. Ou muda a postura, né? Ou muda a postura, porque do jeito que está, não dá. E Adriane, você tem toda a razão. E assim, não é só o nosso presidente que tem essa cultura, né? Não na é. Na região, inclusive, nós temos aí diversos colegas que já foram alvo de políticos da região. Exatamente. Acabam sendo expostos na Câmara, são ofendidos, sabe, por posturas, né, que não, inadequadas. Eles não precisam questionar, né, o trabalho da imprensa, não tem que questionar, a imprensa se baseia em fatos, a gente apura os dois lados, a gente sempre dá a oportunidade para que os dois lados falem, se manifestem, e falando ainda dessa questão da falta de respeito com os profissionais da imprensa, na região a gente ainda tem outros tipos de desrespeitos, né? Nós vemos muitas das nossas autoridades municipais se negando a dar esclarecimentos e informações para as mídias regionais, mas quando vem uma grande imprensa, rapidamente muda toda a agenda, altera toda a agenda de compromissos para dar espaço para a grande imprensa, que muitas vezes só apontam as falhas. Não que a gente só aponte as qualidades. Nós fazemos o nosso trabalho com muita responsabilidade e o Giro aí tá há tantos anos no meio jornalístico justamente por isso, por ser isento, por mostrar os fatos como eles são, né? Mas muitas autoridades dão um show de estrelismo ao tentar, por exemplo, marcar uma entrevista, se nega da entrevista para uma mídia regional. Exato. Isso é uma falta de respeito gigante. Exato. E não só com os profissionais, mas sim com a população da região. Exato. Que muitas vezes, e como nós temos aí estudos das mídias regionais, têm sido, sim, mais procuradas para se obter notícias das cidades. Então, nós precisamos que as autoridades, tanto em todas as esferas, na federal, estadual e municipal, respeitem a imprensa, sabe? Seja a grande, seja a regional. Todos nós temos o nosso mérito, todos nós estudamos para isso, temos capacitação para isso e seguimos o que preza o bom jornalismo, né? Então, pois é. Precisamos sim ser respeitados. Pois é, é o que você está falando. A gente pode citar diversos exemplos na nossa região
com autoridades que também fazem a mesma coisa com a nossa imprensa. Mas, enfim, não vamos estender o assunto, senão a gente vai começar a acabar lavando roupa suja aqui de raiva desse povo. Porque o que a gente tem de história dessa cambada de mal acabado não está escrito. É que quem não trabalha com informação, né, ou a gente, quem não trabalha com notícia o tempo todo e não sabe de conversas de bastidores, né, Vanessa? Talvez não entenda quando a gente se revolta com algo tão pequenininho, é porque por trás desse algo tão pequenininho existe tantas coisas que vocês não fazem ideia e que se a gente começa a falar aqui, aí ferrou. Vamos lá, Van, segue aí. Vamos continuar. Bom, ontem o governador João Dória, no pronunciamento, né, falou sobre a obrigatoriedade do uso de máscaras, né, que vai começar a valer aí para todo o estado de São Paulo a partir do dia 7 de maio. Então, cada prefeitura, segundo o governador, vai fazer um decreto prevendo as punições. Né? Então, cada cidade vai poder determinar qual punição para aquela pessoa que não respeitar o uso da máscara. Mas vai ficar aí decretado, nós sabemos que tem algumas cidades da região que ainda não fizeram o decreto de obrigatoriedade da máscara, mas a partir do dia 7 começa a valer então o decreto aí do governador. E o uso da máscara passa a ser obrigatório em todo o território do estado de São Paulo. Vanessa, então, como que tá a questão da interdição de algumas vias aqui na capital? Você tem informação sobre isso ou não? Então, teve alguma ampliação maior, a gente até tem a nossa jornalista Raquel Duarte fez uma matéria hoje para o site do GIRSA trazendo as novas vias que estão interditadas. Né? A partir de hoje, já parece que não, ontem foi mais no caráter informativo, mesmo com a restrição, ainda se permitia que os carros passassem, mas a partir de hoje já é bloqueio total, né? Então, tem lá no site do GIRSA toda a lista completa com as vias. Eu sei que tem a Avenida Francisco Morato, que é mais próxima aqui da região, né? Mas tem várias avenidas aí já bloqueadas, né? Em São Paulo. E Itapevi adotou medidas semelhantes ao prefeito da capital. Da região é a única cidade que adotou essa questão dos bloqueios, né, nas vias para forçar aí o isolamento social. Né, que segundo uma matéria até do Giro, passar para o pessoal, que foi a cidade de Cajamar, que no domingo conseguiu atingir os 70%, né, de isolamento social. A população 70%. Lá que é o indicado pelas autoridades da saúde, né? 70% de isolamento social, e Cajamar tem aí se destacado nessa questão do isolamento, e no domingo foi a única cidade do estado que alcançou, né, pelo menos aqui da região, foi a única cidade que alcançou 70%. Então, gente, por favor, quem puder, né, é aquilo que a gente sempre reforça, fique em casa, mas não podendo, por favor, use a máscara, porque agora vai ser obrigatório e ninguém quer ser punido aí por um ato irresponsável, né? Bom, para fechar, Adri, esse ano a gente ainda está no dilema se vai ou não acontecer a eleição. Mas, independente disso, né, o eleitor, né, que tiver aí com pendência na Justiça Eleitoral tem até amanhã, dia 6 de maio, para regularizar a situação com a Justiça Eleitoral, né, e poder votar nas eleições deste ano, caso ela ocorra. Né. Para evitar aglomerações devido à pandemia, o eleitoral disponibilizou um site, né? Então as regularizações estão sendo feitas somente via eletrônico, né? Por meio do site. Então dá uma olhadinha também lá no site do GIRSA, né? Quem tiver aí com pendência, para saber todos os caminhos para regularizar esse título, porque a gente sabe que a ausência dele, agora a gente não está podendo fazer viagens, né? Mas a ausência do título, né, essa pendência com a Justiça Eleitoral pode trazer vários transtornos aí para a vida da pessoa, né? Como não poder tomar posse, encargo público, fazer matrícula em universidades públicas e tirar o passaporte, né? Para quem quer viajar depois da pandemia. Essas pendências, Vanessa, seria o que aí? Seria a pessoa que não votou na eleição passada, não justificou? Isso, exatamente. Quem não votou, quem justificou, tá ok, né? Já fez a justificativa de não ter votado, ele não tem pendência. Então, quem não votou, né, e não justificou, o título acaba sendo cancelado, né? Então, fica bloqueado, né? Cancelado, é bloqueado. O título fica bloqueado e ele fica com esses impedimentos
nas outras questões da vida dele. Além dele não poder votar na eleição, porque ele não está com título regularizado, ele também fica impedido de seguir algumas outras coisas na vida, como, por exemplo, quem estiver estudando não consegue passar numa faculdade pública, não consegue fazer a matrícula. Então, precisa aí regularizar o título. E esse prazo também termina para quem quer votar pela primeira vez, né? Quem quer votar, tem 16 anos, quer votar aí antes da idade, né, dos 18, que é obrigatório, pode tirar a primeira via do título também online. O prazo das cidades onde as pessoas teriam que fazer a biometria, isso já passou, não é para amanhã, não adianta, acabou, ou também? Não, isso é só para pendência lá, para quem não justificou. Isso, é só para quem não justificou. A biometria, como precisa ser presencial para você registrar, fazer o registro da biometria, né, registrar sua digital, esse serviço, por enquanto, não está sendo realizado porque não tem como fazer aglomeração, né, de pessoas. Né? Então, ele volta só pós-pandemia, porque ainda não é obrigatório, não seria obrigatório para essa eleição em todas as cidades o uso da biometria para votar. Quem já tivesse feito poderia votar usando a biometria, mas ainda não é obrigatório. Mas como a pandemia, né, mudou toda a rotina da Justiça Eleitoral, esse serviço, por enquanto, não está sendo executado. Né? Então, está meio que suspenso, vamos dizer assim. É só mesmo para regularização. E aí você ganha até a possibilidade de ter aquele título digital, você não vai precisar levar o título, pode mostrar através do celular o número na hora que for votar. Legal, bacana. O que mais, Van? São essas por hoje, Dri. São essas por hoje? Então tá joia. Então, são essas, tá joia. Bom, olha, a Vanessa separou um vídeo que era para nós mostrar, que é pra gente mostrar no nosso momento meme, mas eu vou tirar ele do momento meme, que vem daqui a pouquinho, porque eu acho que, independente de meme, ou acima de ser um meme ou uma brincadeira, é uma informação muito bacana. Você que está assistindo a gente agora, talvez vai ter até a oportunidade de reviver, né, Vanessa? Momentos de crianças, de quando nós jogávamos esse joguinho, né? E quando eu vejo esses jogos, eu falo, saudade, eu era tão feliz e eu não sabia. Então a Vanessa separou um videozinho pra gente mostrar, muito bonitinho, falando sobre a importância do isolamento social, de ficar em casa o máximo que você puder, evitar o máximo de sair. Eu acho que para nós aí, que somos jovenzinhos, que estamos na flor da idade, né? Isso vai ser bom, porque a gente vai reviver bons momentos e acaba, querendo ou não, inconscientemente, mexendo aí com a gente, do modo geral. Dá só uma olhada nesse videozinho que a Vanessa separou. Que bacana, uma forma simples para dar uma dica tão importante. Olha só. Legal, né? Bacana. Acho que é uma maneira bem simples aí de entender o recado, né? Nossa, joguei muito esses joguinhos. Que da hora, que legal. Você jogava videogame quando você era criança, Vanessa? Ou você joga videogame agora depois de grande? Porque tem um pessoal que não cresce nesse sentido, né? Sim, eu jogava muito quando era pequena. Muito, muito, muito. Eu e minhas primas aqui, a gente ficava aqui e jogava demais. E vou confessar para você que eu tenho até hoje um videogame. Faz muito tempo que eu não jogo, mas eu ainda tenho. Qual que é? Eu tenho o Nintendo Wii. Ah, tá. Não, ainda vou revelar aqui. Ainda comprei esse porque vinha o jogo do Mario. O saudoso jogo do Mario. E esse vinha, era uma edição especial que vinha o bendito do jogo do Mario e eu acabei comprando. Ô Vanessa, você sabe que eu nunca fui ligado a jogos, né? Nunca gostei de videogame. Meu primo sempre gostava, ele tem todos, até hoje ele tem uma prateleira lá com todos os videogames que ele teve, então eu ia pra casa dele e acabava brincando. Mas eu só tive um videogame na minha vida que foi o Mega Drive 2.
e eu jogava um joguinho de carrinho, ou eu jogava o show do Milhão e daí por diante. Mas nunca fui ligado a isso, não, né? Eu vejo essa molecada hoje conectada em jogos online e tudo mais, ou até mesmo videogame em casa, eu olho assim e falo, meu, tem coisa mais gostoso para fazer, mas gosto é gosto. Agora, você, Vanessa, tem cara, e se você der risada, eu vou ter certeza, certeza do que eu tô falando. Você tem cara de que era aquelas meninas que criava bichinho virtual, que no meio da aula você dava comida pro seu bichinho virtual, que você ficava vendo se ele crescia, assim, ó. Ó, eu vou te revelar o seguinte, eu já tive bichinho virtual, mas eu deixava o bichinho virtual morrer. Eu também, eu te... Não somos boa, não somos bons. Não, não. Ô, Van, deixa eu só voltar aqui numa informação séria. Nós falamos agora há pouco sobre os bloqueios das vias. Nossa produção aqui, o produtor Gabriel Prado, passou aqui uma informação para mim via WhatsApp. Claro, não vai dar tempo de ler tudo, mas vou tentar passar aqui algumas, né? Olha, nesta terça-feira, a Prefeitura de São Paulo determinou novos pontos de bloqueio na cidade. Segundo a gestão municipal, a medida visa estimular maior adesão ao isolamento social por parte da população e, desta forma, frear o avanço do Covid-19. Estas interdições ocorrem em vias importantes de todas as regiões da cidade e provocam aí congestionamentos no trânsito. A partir de hoje, dia 5, de acordo com a CET, as interdições serão feitas entre as 6 da manhã e 10 da manhã. Nas faixas de ônibus será mantida aí para o trânsito dos coletivos, viaturas em serviços e prestadores de serviços da área da saúde. Alguns desses pontos, Vanessa, na Zona Sul, a Avenida Moreira Guimarães com a Avenida Jurema, né, interditando aí a Rubens Berta em direção ao centro, a bloqueio complementar aí na Rua Luiz Góes. Na Zona Norte, a Avenida Santos Dumont com a Avenida do Estado, jogando o tráfego aí para a pista lateral somente, tá? Avenida Inajar de Souza com a Avenida Nossa Senhora do Ó, esse é o nome que está aqui. Na Zona Leste, a Avenida Radial Leste, com a Avenida Bresser. É Avenida Bresser? Não sei se lá é Avenida, hein? Bom, enfim, jogando aí para a pista lateral. Avenida Luiz Inácio de Anhanha Melo com a Avenida Francisco Falcone. Na Zona Oeste, Avenida Francisco Matarazzo com a Avenida Morumbi, somente faixa de ônibus na Francisco Morato aí e carros desviados para a Avenida Morumbi. O bloqueio complementar na Rua Sapetuba com a Rua Martins. Ah, esse crédito aqui que o Gabriel passou é da nossa querida Raquel Duarte, deve ser as informações que você tinha falado. Caso eu falei aqui de maneira confusa, né, trocando ponto em vírgula, apesar de eu ser cego e estar lendo aqui na tela do computador as letras pequenas, essas informações estão no site, não é isso, Vanessa? Isso, no site do girasa.com.br. Tá bom, então. Lá tem todas as informações. Quem quiser ter essas informações com mais detalhes ou, né, ter acesso aí de forma mais, com mais atenção, entra lá, girosa.com.br, tá certo? Vamos lá, olha, cansei a vista, só de ler aqui na tela do computador. Vamos para o momento meme então, Vanessa, nossa produção também separou alguns memes, porque nós gostamos de meme, tem feito sucesso, você também gosta, e aí a gente acaba colocando alguns engraçados aqui, para que as pessoas que estão em casa com a gente possam assistir. Vanessa, você gosta de acordar cedo ou não? Eu não tenho problema de acordar cedo. Mas eu não curto muito, não. Eu também não, nunca gostei. Não tem problema, se eu tiver que acordar, eu acordo, mas eu não gosto muito, não. Eu prefiro dormir até mais tarde. Pois é, se eu tenho obrigação, se eu preciso acordar, eu acordo, mas por mim eu acordo meio-dia para o dia começar 2 da tarde, mas aí também eu vou até 6 da manhã trabalhando tranquilamente. Eu sempre trabalhei à noite, né, por conta do jornalismo policial, 12 anos de jornalismo policial, então o organismo acostumou. Portanto, já percebi que você também deve fazer a mesma cara que eu quando você acorda cedo ou quando te obrigam a acordar cedo, porque eu faço exatamente essa cara aí, olha só. É exatamente assim que eu fico
quando me mandam acordar cedo. Eu fico desse jeito, não adianta. Não adianta. Você também fica mal-humorada, não? Eu, olha, Adri, fico sim, viu? Até não é? Eu brinco aqui em casa que até eu acordo, mas o meu cérebro ainda continua em repouso. Demora um pouquinho para ele acordar. Pois é. Agora, você é canhoto ou destra? Destra. Tem alguém na sua casa aí que é canhoto? Não, ninguém. Não? Porque não. Quem é canhoto tem que tomar cuidado com algumas situações comuns, né? De repente abrir uma porta ou pegar alguma coisa e principalmente, por exemplo, quando for aí abrir a geladeira. Porque se você não tomar cuidado, pode acontecer isso aí com você, ó. Não tomou cuidado, não. Se não tomar cuidado, vai acontecer isso daí e você vai ter problemas, tem que tomar cuidado. Essa maioria dessas geladeiras, elas vêm com a opção de você mudar a abertura da porta. Já viu isso, não? Não, nunca tinha visto. É, tem umas que... Tem canhoto, nunca vi. É, tem umas geladeiras que ela tem a opção, você olha do outro lado assim, ela tem a mesma furação desse lado, você pode trocar, você mesmo faz isso em casa para trocar a abertura. Muito interessante aí para não ocorrer esse tipo de situação aí. Vanessa, você gosta de... Como que se fala? Frozen? Como que é o nome? Frozen. Isso, você gosta ou não? Eu gosto. Você sabe cantar a musiquinha? Não, prefiro não. Prefere eu não? Sou péssima cantora. Olha, porque tem gente aí que gosta de ficar cantando let it go, e aí acaba não dando muito certo. Dá só uma olhada. Have to be concealed, don't feel, don't let them know. Aí ferrou, aí não dá, tem que tomar cuidado, porque senão você vai passar vexame, vai passar carão. Só para terminar, nós falamos ontem no Giro da Noite sobre a adoção de bichinhos, sobre solidão, carência, imagina, né? Você fica na sua casa, você acaba ficando aí carente, você acaba aí querendo uma companhia, né? Quem namora... Quem tem aí o namorado, a namorada e tá longe, às vezes quer ficar agarradinho, não pode, quer dormir juntinho, não pode, bate aquela carência aí, tem gente que acaba pegando e fazendo isso daqui, ó. Tal é o grau do nível da carência da pessoa, olha. Olha a cara. Olha a cara do cachorro, tipo, para aí, irmão. Vambora, Vanessa, a gente estourou o tempo, 12 já. É, hoje estouramos, hein? É culpa sua. Você fala demais. Eu falo mesmo, né? Ai, gente, eu tenho essa mania, falo muito. Bom, vamos terminar então o nosso programa de hoje. Antes da gente terminar aqui, deixa eu só passar para você. Não esqueça, se você quer participar do nosso programa, da nossa programação do Giro, mandando sua crítica, mandando aí o problema que você passa na sua rua, bairro, cidade, grava um vídeo, mande uma foto, sempre com o celular deitado, para esse número que está aí na tela, 942782067, 942782067, tá bom? É só você mandar o vídeo, uma foto... falando do problema que você está passando, que a gente reivindica junto aqui com você. Bom, caso você encontre também algo interessante, algo bacana, pode mandar para a gente também, para a gente não mostrar só coisas ruins aqui, né, Vanessa? E também, com esse número, você pode aí receber notícias do Giro todos os dias. Aí você manda lá, oi, gostaria de receber notícias do Giro SA. Aí todo dia a equipe do Giro manda para você as principais notícias do dia. Assim você fica bem informado sobre notícias reais, sem se preocupar com fake news, né? E pode compartilhar com as pessoas que você também queira que fique bem informado, assim como você está ficando. Então salva esse número aí no seu celular, coloca lá 942782067, salva lá Giro Play, Giro SA, a forma que você quiser, tá bom? Faz parte, venha fazer parte da nossa família, você também. Vanessa, mais algum recado para a gente finalizar? Olá, Adri. De notícia só, daqui a pouco qualquer coisa a gente volta aí com algum boletim nas páginas do Giro.
Tá certo, então. Então, muito obrigado pela sua participação hoje. Amanhã nós estamos de volta com mais um Giro da Manhã. Hoje, às 18 horas, tem Giro Noite. Ao meu lado estará, não sei se o Rodolfo vai estar no estúdio, se ele vai estar em Skype, mas participando junto comigo, o jornalista Rodolfo Andrade, tá bom? Obrigado, gente, pelo carinho da sua audiência. Forte abraço. A gente se encontra no Giro da Manhã amanhã. Eu, Vanessa da Inés. Quem que é o nosso entrevistado amanhã, Vanessa, sabe? Daqui a pouquinho eu divulgo lá no site do Giro. A gente está aí fazendo só um ajuste aí se vai participar mesmo, mas provavelmente a gente vai dar sequência a esse assunto do home office. Fechou, fechado então. Tchau, gente. Eu encontro vocês daqui a pouquinho às 18 horas. A Vanessa eu encontro amanhã. Tchau, tchau.